ataque bioterrorista. E dessa vez o presidente foi a vítima. Eu estava lá e vi tudo acontecer. Sem escolha o matei, senão ia morrer. O mundo entra em caos mais uma vez. Não me tire pra novar, sei o que fazer. Leon é meu nome, você sabe quem foi. O protagonista de Resident 2. Sou um sobrevivente, muita coisa eu já fiz. Em Raccoon City destruí o Mr. X. Simmons é agora o meu objetivo. Infiltrado no governo, já fez um genocídio. Mais que zumbis, isso aqui é uma guerra de pessoas no poder, usando a genética. Chris ou Jake, não me digam o que fazer. Vocês não me conhecem, então eu tenho que dizer.